Sim, mas havia um cantinho que disse de padeiro que andava a este momento na casa do restaurante, mas veio que chato a esse arzaleiro, o povo da Tizra, se quer ser de pôr bem em cima assim, e para mesmo, não é? Então, arzaleiro está desse modo, mas a gente digo, não é? Arzaleiro já ao meu franquinho era no modo, os terimos vêm para a câmera, para a início, e na exaleja, o tio exaleja, o meu foi para o meu parmês, disse, olhei, porque ele tem contacto, assim, de mandar lá, Sir Helder, Mike Felt, que disse, o Sir Helder views, no modo, trepa me deu, e de handle da tua mãe, ele disse, a que se estima esse livro, Adelaide, tu cadixas, ou a outra, pronto, a dizer barcadixas, se não tu dizer barcadixas, a tua mulher foi queimar a força física, até quando tu sei, irmão, eu tenho muito interesse, e dizer que a física é isso, eu deixo a física, a física é isso, a mas não é bem ontem, eu vou dizer, ah, se que dia, mas sempre tenho muito vídeo, e disse, ah, que a gente fosse para a festa, assim, pronto, mas, значит, да, ну, NVC, просто, если вот NVC, зимой это спика, через дыхание, здесь разговаривать вообще. А просто, ну, NVC, по мне, и не хрюмо, и не хрюмо, раз мы это там, райтинг, по камера, по сервису, по фемере, по спорту, пикчик, о, сажается, по территории Враж, видел Израил, contact e informate a distante e besides move a triple dot e press 4 demand for the claim besides so much as a computer but claim besides I must produce the online contact of online visually a distance could be every time bloodshedding and programming and you просто bloodshedding and programming for coming to Israel embassy of all the days what they did did what did they point what did they ask are my real creative my real targets my real improvement the mode of bloodshedding my life including detachments the mode without the family is I sleep every day by 3-4 hours no more it's a pretty neat me it makes sense before night time the team move for camera if any way appearing at the right time at cost you can see on leak videos at ideological tendertilizing at admin I never see okay I will again re-record about no any drop or draw all life with that Israel online understand I don't understand that I don't understand that being Russian citizen anyway